A financiar do seu bolso o disco Dança da Solidão. Depois do sucesso no Norte da Europa, a obra começa hoje a ser apresentada em Portugal. O primeiro concerto é no Porto. A simplicidade da voz e do contrabaixo só cria problemas no momento de apresentar a banda. No primeiro disco, Sofia Ribeiro e Marc Demut revisitam clássicos de vários estilos. Jazz, blues, rock, bossa nova e até uma arriscada incursão pelo fado. A Marc gostou muito, ai, a música é lindíssima, não sei o que. Começamos a fazê-la e depois começaram a reagir muito bem. É uma música muito forte, não é? Mexe muito com as pessoas, mesmo que elas não percebam a letra. A cantora do Porto e o músico luxemburguês conheceram-se quando estudavam em Barcelona. Este projeto europeu é feito de uma enorme cumplicidade, mas que não vai para além da música. Minha namorada vive em Porto. Nós dizemos a brincar que somos almas gêmeas musicais, por isso é... Pronto, não tem absolutamente nada a ver com esse lado amoroso. Por mais que as pessoas achem, porque as pessoas veem tanta cumplicidade e às vezes confundem. Mas é uma cumplicidade mesmo musical, que nós sentimos muito e claro que transmitimos isso às pessoas. O sucesso tem sido grande, particularmente no Luxemburgo. E Maria João, que foi professora de Sofia, aprova este disco. Não se esqueçam, comprem, ouçam, divulguem. Não copiem! Exatamente, não, não copiem, muito feio, é mesmo feio. É como roubar. Não copiem, comprem. Nesta altura, Sofia estuda música em Boston. Nos Estados Unidos, procura aperfeiçoar um talento que lhe permitiu alcançar o segundo lugar, entre 88 participantes, no concurso de jovens cantores de jazz de Bruxelas. Outras músicas amanhã a partir das 6:30 da manhã. Bom dia.